menino que vê o amor pelo buraco da fechadura. Nunca fui outra coisa. Nasci menino, hei de morrer menino. E o buraco da fechadura é realmente a minha ótica de ficcionista. Sou e sempre fui um anjo pornográfico. O anjo pornográfico é Nelson Rodrigues. E pelo buraco da fechadura, ele via personagens reais que existem ainda hoje em ruas como essa, no subúrbio carioca. Foi a partir de histórias cotidianas de gente comum que Nelson criou suas peças, contos e romances. A genialidade do autor, a vida em família, a carreira de jornalista, a paixão pelo futebol. É o que você vai ver no Caminhos da Reportagem de hoje, uma homenagem ao centenário do dramaturgo, considerado por muitos como o fundador do moderno teatro brasileiro. Eu sou um romântico, um Pierrot do Meia, sou um homem que acredita no amor eterno, ou o amor eterno, o eterno se acaba, não era amor, ouviu? Sou um homem que chora, se for preciso, chora. Acho brasileiro que não chora o mau caráter. E a minha sensibilidade, o meu sentimentalismo, chega a ser ridículo. Meu nome é Patrícia, eu sou uma ótima filha, uma ótima namorada, uma ótima dona de casa, sou caseira, mas eu tenho uma vida de prostituição por necessidade, entendeu? Apesar das pessoas dizerem que é mulher de fácil não tem nada, isso eu garanto. Patrícia prefere não aparecer. Aos 39 anos, tem uma vida dupla, cheia de dramas e contradições. Ela se prostitui para ajudar a mãe doente. Nas ruas do centro do Rio, troca o papel de boa filha pelo da garota de programa. Abandona todos os pudores. Os meus irmãos sabem. O meu pai desconfia, mas como eu sou a única filha que eu nunca levei problema para ele, apesar disso, ele não fica julgando, falando nada. Ele desconfia, mas não tem certeza. Minha mãe nem sonha. Patrícia é uma prostituta de carne e osso, mas poderia ser um personagem da obra de Nelson Rodrigues. Eu sou um personagem porque eu tenho vida dupla, né? Onde eu moro eu sou uma pessoa, onde eu trabalho eu sou outra. Será mesmo, Doroteia? Que o quê? Claro, Doroteia morreu! Mentirosa, sou mentirosa! Não é Doroteia! Só! Doroteia morreu! Não, juro que não! Vamos esperar. Assim como Patrícia, Doroteia também tem uma relação profunda com a família. A personagem, criada por Nelson Rodrigues em 1949, abandona a prostituição após a morte do filho e procura a família como salvação. Vai atrás das primas beatas, Carmelita, Maura e Dona Flávia, que tem uma filha adolescente. Para mim é uma personagem real, atual. A única salvação dela, o único caminho que ela vê e encontra para a vida dela é a prostituição, desde pequena, desde jovem, né? A peça, montada pela primeira vez em 1950 pelo polonês Jembinski, ganha nova versão nas mãos do diretor João Fonseca. É uma história, na verdade, que ele faz uma crítica ferrenha, talvez, ao machismo. Então, na Doroteia, é como se as mulheres elas não pudessem ser bonitas, não pudessem ter prazer e tivessem que ser feias. É só assim que a mulher é séria. Fora isso, ela é uma puta. Três atores, homens, encarnam as primas beatas. Uma escolha proposital. É este o momento! E quando voltarem, serás como nós! Ou pior! O Nelson, ele dá uma indicação, né? Que são mulheres tenebrosas mesmo, né? E que não têm curvas, que não têm peito, que não têm bunda, que são isentas de qualquer curva feminina, né? São aspectos bem
bem específicos, assim, que ele coloca. E o João trouxe a ideia de trazer homens, porque a gente não tem forma feminina, né? Ele cria uma realidade fantástica nessa peça, especificamente no Doroteia, que é um pouquinho diferente das tragédias cariocas, onde elas estão localizadas no subúrbio do Rio de Janeiro. Então, elas são muito mais concretas, elas têm sempre um cheiro do cotidiano, um cheiro do Rio de Janeiro, os assuntos, as expressões. De fato, a maioria das histórias de Nelson tem como pano de fundo o dia a dia do subúrbio carioca. O menino que nasceu no estado de Pernambuco em 1912 veio para o Rio pouco antes de completar 4 anos de idade. Essa é a Rua Almirante João Cândido Brasil, que fica na zona norte do Rio. Foi aqui que a família de Nelson Rodrigues veio morar quando veio do Recife, em 1916. A rua se chamava Alegre e o bairro era a Aldeia Campista. O escritor se inspirou no cotidiano dessa vizinhança para escrever romances como Engraçadinha, Seus Amores e Seus Pecados e alguns episódios da série A Vida Como Ela É. Nelson Vinícius, neto do dramaturgo, conviveu com o avô até os 9 anos. Muitos dos personagens dele vieram baseados em personagens reais. As vizinhas fofoqueiras, que não tinham nada para fazer, gordas patuscas que ficavam na janela olhando para a vida dos outros e fazendo a radiofonia. Os adúlteros, as adúlteras. O velho era um ouvinte sensacional. Ele ouvia muito, e ele sempre achava que o ser humano tinha alguma coisa para dizer. Aliás, ele escreveu por 11 anos seguidos, diariamente, A Vida Como Ela É. Você é uma mulher bonita, uma mulher jovem, bonita, ia conversar. De alguma forma, não sei porquê, você começava a se abrir. Aí ele perguntava, como é que vai seu amor infeliz? Uma forma de ele dizer. Aí você ia e você começava a se abrir com ele. Daqui a pouco se assustava, um dia ou dois depois, estava uma vida como ela é. Aí o fim era diferente, mas no início você começava a ler, eu achava, opa, isso eu conversei com ele. E ainda na primeira infância, o anjo pornográfico começa a se revelar. Aos 4 anos de idade foi proibido entrar na casa de uma vizinha, por ele ter sido pego em atitudes suspeitas com uma menininha. A mãe dessa menina pegou no flagra, e ela foi até a casa da minha bisavó. Vizinhas, né? Olha, dona Maria Esther, todos os teus filhos são bem-vindos na minha casa, menos o Nelson. Ali ele descobriu o buraco da fechadura. Ele encontrou pela primeira vez a vida como ela é. E foi nessa escola que Nelson sofreu a primeira censura. Tinha 6 anos e me apaixonei por todas as professoras. Eu comecei a ser realmente Nelson Rodrigues aos 7 anos de idade, na escola Prudente Moraes, na Tijuca. A professora que mandava a gente escrever sobre uma estampa de vaca, por exemplo, sobre pintinhos, mandou a gente fazer uma história da própria imaginação. E então eu tirei o primeiro lugar com outro menino. O outro menino fez um passeio do Rajá no seu elefante. Eu fiz a história de um adultério, tremendo. A adúltera era esfaqueada pelo traído, pelo enganado. E assim eu escrevi a minha primeira vida como ela é. Isso já era uma antecipação do meu teatro, do tipo do meu teatro, da imaginação dramática que eu teria. Foi aí que eu comecei a ser Nelson Rodrigues, o dramaturgo. Até alcançar o sucesso, o menino Nelson conheceu muitas vizinhanças. Da Aldeia Campista mudou para Tijuca, quando o pai, o jornalista Mário Rodrigues, foi promovido. Mais tarde, foram todos para Copacabana. O pai virou proprietário de jornal. A situação financeira da família melhorou e os Rodrigues viveram em endereços nobres da cidade. Depois da morte do pai, mal conseguiam pagar o aluguel. O pai dele era um jornalista, um homem muito envolvido com política, usava o jornal, na verdade, para fazer política e para fazer negócios também. Né? Trabalhou em vários jornais aqui no Rio, até fundar os próprios jornais, que foram Amanhã, depois Crítica, e botava todos os filhos para trabalhar no jornal dele. Mas em 1929 aconteceu
a tragédia que foi o assassinato do filho dele, Roberto, por uma mulher que se sentiu atacada, com toda a razão, aliás, por uma reportagem no jornal do pai, do jornal dele, Mário Rodrigues. Ela foi e matou o Roberto, filho dele, irmão do Nelson, e a partir daí desencadeou uma série de tragédias, né? Como a morte do próprio Mário, por desgosto, teoricamente, pela morte do filho, depois o empastelamento do jornal Crítica, que deixou a família toda na miséria, e aí com a miséria veio a fome, com a fome vem as doenças, e aí realmente durante muitos anos, durante os 10 anos seguintes, houve um período de grande baixa na família toda. Depois dos anos de dificuldade, Nelson se firmou como jornalista e, já casado com Elza, voltou a morar nas proximidades de seu endereço de infância. Passou 20 anos nessa casa com a mulher e os filhos Nelson e Jofre. Vamos ver se a gente consegue encontrar os moradores aqui? As atuais donas da casa aparecem. Simpáticas, mãe e filha contam as fofocas da rua. Histórias que lembram episódios de A Vida Como Ela É e outros textos de Nelson Rodrigues. A outra que vizinha morava aqui, a Maria Helena, também era legal. Tinha seu marido, assim, também muito fechado, sabe? Mas, de vez em quando, ela tinha um amantezinho fora, sabe? Tem um aqui que era casado, ele foi lá e começou a aparecer um garotinho dentro de casa. E foi a partir de uma história real que Nelson iria criar uma de suas maiores polêmicas. Eu não digo que toda mulher gosta de apanhar, só as normais, as neuróticas reagem. Então eu conheci uma menina que estava para se separar do marido. Ela não suportava mais, dizia toda vez que perderam toda a ilusão, etc. Então, na véspera da saída, ela estava arrumando as malas, etc. O marido dá-lhe uma surra, pois a partir daquele momento ela voltou deslumbrada e não largou mais o marido. E outro dia comemorou as bodas de ouro com aquele marido que a espancara. E a intimidade amorosa justifica que em determinado momento o marido dê uma bolacha na mulher. O jornalista e dramaturgo logo percebeu que seus textos chocavam e soube utilizar isso a seu favor. Quando as peças dele eram lançadas, geravam... Ele fazia de propósito também, as peças eram provocação. Provocava uma reação que era uma forma que ele encontrava de abrir espaço na opinião crítica, na opinião dos leitores ou das pessoas que iam ao teatro, ao cinema. Ele era provocativo. Muitas de suas peças foram censuradas. Eu encontrei problema com A Mulher Sem Pecado, foi minha primeira. Não encontrei com O Vestido de Noiva, mas encontrei com O Álbum Família, encontrei com Senhoras Afogadas, encontrei com Anjo Negro, encontrei com Boca de Ouro. Eu sempre fui olhada pela censura, mais ou menos de alto a baixo, com maior desprazer e desprezo. Nelson Rodrigues começou a carreira como repórter policial. No próximo bloco, você vai saber como o início da profissão influenciou a obra do dramaturgo e as adaptações dos textos dele para o cinema. Daqui a pouco. Dia na redação do jornal começa com a ronda policial. Surge a primeira ocorrência. O preso na 73, sim, qual o nome dele? E ele foi preso pelo quê? Tráfico? Qual a quantidade de drogas? Ah, então tá bom, a gente está indo lá na delegacia para poder pegar essa história. Repórter e fotógrafo seguem para a rua. A equipe chega na delegacia. Os traficantes Pablo e Josimar foram presos em flagrante com drogas na favela mais perigosa de São Gonçalo, na região metropolitana do Rio. O Léo passou pra gente que tem um acidente ali na altura do Coelho. Pede para alguém dar uma confirmada aí se tem vítima fatal.
No caminho, um acidente. A moto de Jefferson, de 22 anos, é atingida por um ônibus. Ferido, o rapaz é resgatado numa ambulância dos bombeiros. Curiosos acompanham o resgate. Infelizmente, a gente trabalha com a desgraça alheia, né? Mas a sociedade também precisa ficar informada do que acontece. Essa foi a rotina do repórter policial Luarlindo Ernesto durante 50 anos. Hoje continua na redação de um jornal do Rio, mas só vai para a rua em ocasiões especiais. Já trabalhou nos principais jornais do país. Às vezes a gente tem que esquecer o cadáver para buscar essa história daquele cadáver, o que tem por trás da pessoa morta. Aí é uma maneira de você mostrar ao público não o sangue escorrendo, mas o que levou àquela tragédia, o que envolveu o crime sem... O cadáver é o último da história. Luarlindo começou a trabalhar como repórter policial ainda na adolescência, assim como Nelson Rodrigues, de quem foi amigo e colega de trabalho. Geralmente o Nelson apelava muito para o passional. E foi numa época que o repórter policial era obrigado, devido às circunstâncias, a dar o molho, a criar uma história, mesmo que não tivesse. E isso a gente vê nas peças dele, nas histórias que ele criou, que ele trazia para nós, para pudéssemos ler com quase sorrindo sobre aquela desgraça que ele dava um molho especial. Ele é um excelente chefe para fazer esses molhos das tragédias urbanas e suburbanas. Ele adorava o subúrbio. Ele, em vez de apenas registrar que fulano matou a fulana com um não sei de que forma, tiro, facão, não, ele começou a contar a história do casal, que casal tinha os sonhos, as sonhos do casal e que terminou daquele jeito. Essa exposição diária a esses dramas, né, tragédias da vida, né, como a morte, assassinato, né, a traição, né, os pactos de morte entre jovens, que havia muito na época, né, o jovem casal que é apaixonado, que tem a família contra aquele relacionamento, então ele resolve morrer juntos. Né. Segundo o Nelson, isso era muito comum, ele presenciou, quer dizer, presenciou não, mas enfim, ele cobriu vários casos desses. Tudo isso certamente influenciou a obra dele. Dali em diante, Nelson nunca mais deixou as redações de jornal, mesmo depois de se tornar um dramaturgo respeitado. Além de repórter policial, foi redator e cronista. Assinou A Vida Como Ela É, sucesso entre os leitores. Se consagrou nas colunas esportivas e também escreveu folhetins sob o pseudônimo de Susana Flegg. O Nelson praticamente nasceu dentro de uma redação de jornal e, na minha opinião, viveu a maior parte do tempo dentro de uma redação. Eu acho até que o grande cenário do Nelson não foi o teatro, o palco, e sim a redação de jornal. A cena do motoqueiro Jefferson estendido no meio da rua lembra o início da peça O Beijo no Asfalto. Apanha a cabeça do atropelado e dá-lhe um beijo na boca. O personagem da ficção é atropelado por um ônibus e, ao perceber que está prestes a morrer, pede um beijo ao jovem Arandir, que aparece para socorrê-lo. A situação é presenciada por um repórter sem escrúpulos, que coloca na manchete o escândalo do beijo. O jornalista transforma o acidente em um crime, onde o amante é empurrado para ser atropelado. A vida de Arandir vira do avesso. Até a esposa passa a desconfiar dele. Acho que houver. Você nunca vai me deixar. Nunca. Como é que um acontecimento externo pode transformar a sua vida para sempre, né? E como esse acontecimento, mesmo sendo falso, ele ganha uma força tão grande por causa da notícia, do produto, no caso, na época, o jornal. Esses atores fazem parte do elenco da peça O Beijo no Asfalto, que foi escrita por Nelson Rodrigues em 1960, a pedido da atriz Fernanda Montenegro. E até hoje é uma das peças mais encenadas nos palcos brasileiros. Primeira página. Arandir? O beijo. O título? O Beijo no Asfalto. Aqui o retrato do atropelado e aqui Arandir na delegacia. Naquele momento em que Selminha se depara com a foto do marido no jornal, a vida dela nunca mais vai ser a mesma. Nunca mais. E o que é isso, né?
O que, que é essa invasão que acontece dentro da vida das pessoas e que automaticamente muda? Muda a visão dela de mundo, muda o olhar dela para o próprio marido. E é uma peça que causa incômodo ainda hoje? Eu acredito que sim. É uma peça que aborda basicamente três coisas. O preconceito, né, o nosso preconceito enquanto brasileiros e o preconceito de um modo geral, né, ela aborda a corrupção da polícia e ela aborda a corrupção da imprensa. A imprensa corrompendo as ideias, a imprensa corrompendo as histórias e contando a versão que vem de mais jornal. Isso escrito por um jornalista, por um homem de imprensa, em 1960. Então, é extraordinário ver como Nelson Rodrigues, até hoje, se mantém um cara extremamente atual, passados 52 anos da época em que o texto foi escrito. Beijo no Asfalto não é a única peça que gira em torno da morte de um personagem. Esta obsessão marcou a obra de Nelson Rodrigues e a vida pessoal também foi um palco de tragédias. A mais marcante foi o assassinato de Roberto Rodrigues, irmão do escritor. Ele dizia, a cada homem que é morto por uma mulher, na minha obra, eu me lembro do meu irmão Roberto. Que foi definitivo para ele a morte do irmão, assassinato do irmão, que aconteceu em 1929, na redação da Crítica. A assassina foi procurar o Mário Rodrigues, o paizão de todos aqueles 14 irmãos. E por conta de uma matéria publicada, não achando o Roberto, que era um desenhista genial, e que fazia às vezes de editor também do jornal, ele disse, não, eu respondo pelo meu pai. Aí ela atirou nele. Meu velho estava descendo as escadas, voltou correndo. O Roberto ainda estava vivo, mas não resistiu. Essa morte marcou muito o velho. A perda do irmão reforçou o fascínio que o dramaturgo tinha pela morte desde a infância. Desde garoto, que eu sou um deslumbrado pela morte. Antigamente se usava em termos puxados a cavalo, cavalo com crepe, penacho. Eu achava aquilo lindo, fabuloso. O porteiro tinha uma cartola. Uma vez um porteiro ouviu que não comia desde a véspera, nem café pequeno, o porteiro caiu. Então foi, né, levar o porteiro correndo, na hora saiu o enterro, lá o defunto esperando, furioso, levaram o porteiro, lá o cocheiro, lá para dentro, deram ele disse, eu estou com fome, deram a ele um prato fundo de feijão com arroz. Ele comeu, de repente vira-se para a toa, pergunta, tem uma pimentinha? Isso era a morte para mim. Mas essa coisa formidável, aquela coisa férrea, ouviu? Aquelas chamas todas, aquelas luzes. Tudo isso eu achava formidável quando era garoto. Os dramas de Nelson Rodrigues ultrapassaram os palcos e chegaram ao cinema. Foram 23 adaptações e na tela grande, Lucélia Santos virou musa rodriguiana. Eu tenho como atriz o temperamento das personagens que ele escreveu. E isso ele identificou em mim, no meu caráter, no meu temperamento, na minha natureza de pessoa, de mulher e de atriz. E o Nelson detectou isso muito bem, então ele gostava mesmo de mim, porque ele me via projetada, eu era uma projeção daquelas personagens que ele escrevia. Daí que veio nossa relação, porque foi assim uma identificação dos dois lados, entendeu? A atriz protagonizou Álbum de Família, Bonitinha Mais Ordinária e Engraçadinha. Interpretar o Nelson é interpretar aquela obra extraordinária que ele escreve, que já vem pronta, não tem nenhuma dificuldade, porque está tudo escrito. Ele, ao escrever, ele já pontua, ele já dirige o ator, está tudo lá nas rubricas. Essa é a grande dificuldade de representar o Nelson, porque você não tem nada que inventar. Você tem que só ter a humildade de fazer o que ele escreveu. Se você fizer com coragem a perturbação e a loucura dos personagens, como elas estão expostas, estão estampadas no papel, está pronto o trabalho. Esta cena de Bonitinha Mais Ordinária virou um clássico do cinema nacional. Na época,
Nelson Rodrigues fez questão de orientar a atriz. É uma cena muito, muito, muito difícil. E eu acho que eu só reuni as condições emocionais muito por causa da voz off do Nelson Rodrigues na minha orelha. Lucélia, minha querida, você poderia ser apenas uma dona de casa, uma boa esposa, uma professora primária, uma ótima cozinheira, uma costureira. Me lembro que a Lucélia até... Uma costureira. Mas você escolheu ser atriz. E você amanhã tem uma cena. Não esqueça nunca. Você foi a mulher que contratou a cena. Você tem que ir com tudo. Eu tive que ter bastante coragem. E o Nelson me deu esse apoio, esse trampolim. A que ele próprio se referia. Que é a obrigatoriedade do ator é ter a coragem de pular do último trampolim de cabeça e com uma venda nos olhos. Então ele me dava esse... para que eu pudesse saltar. Eu devo muito ao Nelson. Das coisas que eu consegui fazer de qualidade, eu devo muito ao Nelson. O romance Os Sete Gatinhos também ganhou as telas em 1980. Nelson conta a história de um pai que prostitui as filhas mais velhas para garantir a castidade e a boa educação de Silene, a caçula da família. A personagem foi interpretada pela atriz Cristina Axê. A obra do Nelson, ela tem todo esse esgarçamento do que é complexo, do que vai até as entranhas do que seria o amoral, do que tudo isso, mas que está dentro de todas as famílias. Quer dizer, é a criança que é má, é a adolescente que é perversa, que só pensa em sexo mesmo, porque é isso que acontece. Neville D'Almeida dirigiu Os Sete Gatinhos, mas foi em outra adaptação da obra de Nelson que o cineasta alcançou o maior sucesso. A Dama do Lotação foi durante 32 anos a segunda maior bilheteria do cinema nacional, com 6 milhões e meio de espectadores, atrás apenas de Dona Flor e Seus Dois Maridos. O que poucos sabem é que Nelson e Neville escreveram o roteiro em parceria. A gente combinava muito, ele tinha muita confiança em mim, e eu tinha total e absoluta confiança nele, não é? E a gente ia para a casa dele, e ele sentava na máquina, e a gente ia conversando e ia fazendo as cenas. Neville conta que Nelson acompanhou todas as filmagens e até dava palpites, como nessa cena do cemitério. E era uma sequência da Sônia Braga andando, puxando um velho, não é, que ela pegou na lotação, pelos corredores de túmulos. E ele falou: Neville, eu posso dar uma sugestão? Isso é o Nelson Rodrigues numa filmagem, né? E eu disse: Nelson, você não pode dar uma sugestão, você manda nesse filme. Eu falei: qual é a ideia? Ele falou assim: a ideia é quando a Sônia Braga caminha pelos túmulos, ela fala a seguinte frase: gosto de olhar os túmulos na esperança de um dia encontrar o meu nome, que é uma coisa, não é, premonitória da morte. Eu gosto de ler os túmulos na esperança de um dia encontrar meu nome. Daqui a pouco, Vestido de Noiva, o marco da dramaturgia brasileira e a paixão de Nelson Rodrigues pelo futebol. Nas criações de Nelson Rodrigues, a família sempre ocupou o lugar de destaque. Alegrias, paixões permitidas e proibidas, traições, moralismo e perversão. Contradições que também acompanharam o dramaturgo na intimidade. Nelson se dividiu entre três famílias. Com Elza teve os filhos Nelson e Jofre. Do breve casamento com Lúcia, nasceu Daniela. E de um caso extraconjugal, teve mais três filhos. Cometeu pecados, como qualquer um de seus personagens. Mas em casa, era conservador, bom marido, pai e avô dedicado. O velho não era aquele carinhoso de pegar o filho e botar no colo, nada disso, não tinha nada disso.
A relação dele era uma relação assim, muito carinhosa, mas longínqua. Nunca um peteleco no filho, nunca. Ele não aumentava a voz nunca. Vovô gente boa de pegar no colo, de brincar, de paparicar. O vovô que estraga, né? Em família, Nelson também usava suas frases de efeito. Tem muitas pessoas que acham que o vovô era simplesmente um alcoólatra, até pela voz dele, ele tinha essa coisa da voz grave. E a coisa da voz, se eu não me engano, é por conta da tuberculose. Ele teve muito mal. Várias, ele teve, sei lá, 7 vezes tuberculose. Ele não bebia álcool, tem fotos dele nos botecos de antigamente, tomando o cafezinho dele e fumando o seu cigarro. Tem essa passagem que o meu falecido pai, Jofre Rodrigues, contava, que num Natal desses, a gente por acaso estava no Brasil, e veio passar o Natal aqui com a vovó, com o vovô, e o meu pai insistiu para que ele tomasse um cálice de vinho para brindar na noite de Natal. A minha avó botou 2 dedinhos de vinho, botou uns 3, 4 dedos de água, um pouquinho de açúcar e misturou. Um suco de uva, praticamente. Um suco de uva, né? E brindaram. Ele molhou os lábios, apoiou o copo e disse: "Acabo de encerrar minha carreira de alcoólatra." Seus textos influenciaram até a vida escolar dos filhos. Eu estudei no colégio militar e o bicho, que era o calouro, de vez em quando era peixe de um veterano, quer dizer, era protegido. E eu fui protegido por todos, por conta de quê? Da vida como ela era. Todo mundo lia a vida como ela era no Rio de Janeiro. E eles, quando souberam que eu era filho do velho, porque tem nome, né? Eles passaram a me perguntar: "Tua mãe hoje tá, apanhou hoje? Tua mãe tá lavando roupa com vestido de baile?" Pai e filho não dividiram só alegrias. Quando Nelsinho entrou para a faculdade na década de 1970, começou a participar de passeatas contra a ditadura. Virou guerrilheiro. Nelson apoiava o regime militar. Tinham ideologias diferentes, mas sempre se respeitaram. Nelsinho ficou 7 anos preso e o pai nunca deixou de visitá-lo na cadeia. Eu me encontro todas as semanas com o Nelsinho. Nós andaram dizendo até que eu estava brigado com ele, etc. Isso é uma infâmia, viu? Cômica, uma infâmia cômica. Porque, Nelsinho, eu sempre, quando chego, eu dou-lhe 2 beijos, ele me dá 2 beijos. E quando eu saio, ele me dá 2 beijos e eu lhe dou 2 beijos. Quer dizer, não há pai, nem há filho tão amantíssimos. E o problema é muito simples. É que eu penso de uma maneira, o Nelsinho pensará de outra. Isso é um direito líquido que ele tem. Nelson Rodrigues era um jornalista, homem que frequentava redações, cercado por outros jornalistas que eram muito, muito bem informados, sabiam o que estava acontecendo, só não podiam publicar porque havia censura, já estavam depois do ato 5 ali. Então, quer dizer, não era por falta de gente que dissesse ao Nelson o que estava acontecendo. Acontecia que ele não queria acreditar naquilo. É uma das expressões que mais me impressionaram em toda a minha vida foi quando ele me perguntou: "Você foi torturado?" Eu disse: "Velho, fui, barbaramente." Ele se contorceu todo. Cara, é uma coisa impressionante. O dramaturgo dizia que amor que não é eterno, não é amor. E assim foi com Elza. Morou com a esposa durante 22 anos. Ficou 14 separado. E nos últimos 4 anos de vida, voltou a dividir o mesmo teto com a ex-mulher. O velho me chega na cadeia e diz assim: "Nelson, vou fazer uma outra falseta com a tua mãe." Eu falei: "Qual é, velho?" "Vou chamá-la para morar comigo de novo." Porque eles estavam separados. O velho, quando a Lúcia, que foi a segunda companheira dele, ficou grávida da Daniela, eles se separaram. Passaram 7 anos juntos, depois se separaram. O velho aí teve um relacionamento aqui, outro ali. E passou a namorar minha mãe. O cara, né,
Ele dizia, nada como ser amante da própria esposa. Só o velho mesmo. E aí eles foram morar juntos e voltaram, assim, foi aquele amor de outono, 4 anos. E a parceria voltou. Ela segurou a barra dele, porque eles casaram com ele tuberculoso. E não morrer, não morrer. Ia para Campo de Jordão, voltava. Quando ele saiu do sanatório, ele era tuberculoso, saiu do sanatório e me conheceu. E aí ele começou, porque ele sabia cativar uma mulher pelo lado da piedade. Isso era um jogo muito sério. Então ele veio me contando os infortúnios, as situações e não sei o quê. E eu penalizada, eu infeliz com ele. E foi naquilo, fui não crescendo, casei. E ele deu várias entrevistas dizendo que o verdadeiro amor dele era eu. Haja visto que depois de 14 anos de separação, ele me quis de volta. Durante muitos anos ele foi mesmo um marido fiel à dona Elza. Agora, isso não impedia ele de ter talvez uma vida... É como se não fossem duas coisas separadas, a vida em casa e a vida no teatro, digamos assim. O teatro já é outro território, né? É o território da criação, do sonho, da ilusão. Então ele se apaixonava pelas atrizes dele, se apaixonou pela Sônia Letícia. Não aconteceu nada entre ele e ela, mas se apaixonou pela Nonoca Bruno, né? Que aconteceu, né? E depois ele foi tendo outras paixões. Eu acho que o Nelson nunca teve um caso com uma mulher por quem ele não estivesse apaixonado. Quer dizer, eu acho que isso aí liba realmente o Nelson de tudo, né? Ele não era um prevaricador gratuito, digamos assim. Ele era um homem em permanente estado de paixão. Sônia, uma das filhas de um relacionamento extraconjugal, conta que conviveu pouco com o pai. As lembranças que eu tenho do meu pai são lembranças. Enquanto eu era pequena, são lembranças de meio de visita, né? Aquele pai tem uma certa distância. A jornalista diz que o pai nunca se recusou a reconhecer a paternidade dela e dos irmãos. Em todos os meus documentos sempre constou, filha de Nelson Falcão Rodrigues. E ele nunca contestou isso. Sônia acaba de lançar um livro com textos e entrevistas do pai. São coisas que estavam soltas aí, 40 anos de entrevistas perdidos, dispersos. Nelsinho e Crica também estão envolvidos nas comemorações do centenário de Nelson Rodrigues. A roupa que ele usava para trabalhar, documentos originais como a carteira profissional, a foto e a certidão de casamento e recados de amor para a mulher Elza. O acervo da família dá um molho especial à exposição que começa no Rio e vai rodar por estados brasileiros até o fim do ano. Resgatar o Nelson como símbolo brasileiro, né, como realmente um representante da cultura brasileira, do brasileiro, é uma das funções desse centenário. A mostra conta a trajetória de Nelson no teatro através de reportagens de jornais e revistas. O autor criou ao todo 17 peças. E as histórias saíam desta máquina de escrever, inclusive Vestido de Noiva, considerada a obra-prima do dramaturgo, que foi encenada pela primeira vez em 1943, com direção do polonês Zembinski. E o Zembinski, que era ele, polonês, ele que descobriu o Beijo no Asfalto, o Vestido de Noiva, ele chegou e disse assim, olha, aqui tem uma peça brasileira perfeitamente digna do melhor teatro por aí. E o grande momento do Vestido de Noiva, da obra do Elson, não é só ser bom teatro, é que, de repente, eram brasileiros no palco. De repente, estavam falando como brasileiros. O que faltava era essa presença do brasileiro, do linguajar brasileiro, de todo um ambiente que não... Não era mais Europa, não adiantava querer fingir. Aqui era outra coisa. O Nelson, na verdade, tinha já uma grande experiência de teatro, porque ele tinha sido repórter de teatro do Globo, de 36 a 40, fora o tempo que ele ficou internado, e que ele assistiu à montagem de inúmeras peças estrangeiras no Teatro Municipal. Ele assistiu aos ensaios, à montagem do cenário, tudo, quer dizer, ele sabia tudo de teatro. Em Vestido de Noiva, 3 planos se intercalam, o da alucinação, o da realidade e o da memória.
A Laide, moça rica da sociedade carioca, é atropelada e entre a vida e a morte começa a misturar alucinações e lembranças do passado. A obra foi adaptada para o cinema em 2006 por Jofre, filho de Nelson Rodrigues. Vixe de Noivo, Beijo no Asfalto, A Falecida e o Boca de Ouro são o grande quarteto das obras do Nelson. Tem outras boas, mas essas quatro são realmente de primeira linha e todas elas são cariocas. Ele mesmo chama as comédias cariocas ou tragédia carioca, mas é onde ele mais se encontra como autor. E realmente todas elas têm personagens muito bem achados, situações, ações muito bem armadas. Ele abraçava o que está em volta dele na sua observação. Então, ele estava sempre... Não estava distante, mas estava sempre apto a colher do que ele ouvia alguma coisa. A minha única virtude, e se eu a tenho, eu a proclamo, é conhecer o povo, é escrever para o povo. Na rua, o criolão abre os braços para mim e diz, Nelson, meu amor, eu sou o homem que o povo escuta e que o povo lê. Seu Wilson é um homem do povo e poderia ser um personagem rodriguiano. Família grande que se reúne na porta de casa nas tardes de domingo. Foi vizinho de Nelson Rodrigues nos anos 50, quando o dramaturgo morava por ali, nas redondezas da antiga fábrica de tecidos Confiança, conhecida como Fábrica dos Três Apitos, em Vila Isabel, na zona norte do Rio. Até hoje, seu Wilson mora na mesma vila e lembra, com bom humor, que o escritor não deixava escapar um deslize da vizinhança. Eu posso contar o milagre, mas não posso falar o nome do santo. Aqui tinha muitos casos aqui que foi mesmo, traição. O moleque traiu o marido. E só que era uma fábrica de Confiança, tinha 3 mil empregados. A fofoca já começava lá dentro e ia acabar para aqui fora. Tinha um cara, um personagem que trabalhava na fábrica, tinha uma mulher muito bonita. E o cara era feio para raio. Aí tinha um cara aqui, que eu não posso dizer o nome dele, bonitão, que pulava a janela enquanto o rapaz estava trabalhando. Aí o senhor Nelson Rodrigues soube, era desse tamanho o negócio, ele fez desse no jornal. Na minha peça tem a marca do carioca. As minhas tragédias, eu as chamo tragédias cariocas. Ouvi os meus personagens, tem uma série de carioquismo. E o sentimento deles é carioca. Eu sou, creio não errar contra mim mesmo, eu sou um autor carioca. Tinha um cara que trabalhava no escritório, ele era metido a valentão. E um dia, a mulher dele chegou em casa, eu estou vendo aquele bafafá já todo, ele correndo já, quase nu embora, ele correndo, o valentão. Ela pegou o valentão na cama com outro homem. Aí botou ele para correr. Ele ficou com tanta vergonha que ele pediu as contas da fábrica e foi embora. Ele começou a fazer em série, entendeu? No jornal. Ele era danado, rapaz. Muito bom. Ele começou a fazer em série, ele começou já a inventar, fazer a colorir o negócio, inventar, aumentar os negócios, como é que é? E ela foi embora. Tu sabe que ele era apaixonado pelo futebol, né? Ele era tricoloco, doente. Aí um zoava ele de futebol, outro tricoloco, a vida do Fluminense perdia. Ele nunca perdia o bom humor. E não é que seu Wilson tem razão? Nelson Rodrigues era apaixonado por futebol. Foi cronista no Jornal dos Esportes e no Globo. Nos textos, o placar nunca era o mais importante. Ele enxergava através dos jogadores, na alma dos jogadores. Né?
Ele levou o teatro dele para o gramado. Tudo que ele escreveu ficou importante no futebol, porque não se referia àquele jogo em particular, e sim se referia a uma coisa mais ampla, que era o grande teatro humano protagonizado por jogadores de futebol. Que o Velho descobriu no futebol a alma do brasileiro. Que o Velho profetizou a vida inteira, não só com o Fluminense, mas ele antevia, ele foi o primeiro a chamar o Pelé de rei. Argel Afonso é tricolor como Nelson Rodrigues, era o revisor das crônicas dele no jornal O Globo e tem boas lembranças do amigo. Era uma tarefa gostosa, mas era uma tarefa ingrata para mim como encarregado de revisão. Por quê? Porque o Nelson escrevia normalmente numa lauda de papel de um palmo de altura. Um palmo de altura tinha que escrever aquela crônica. E então o que acontecia? Ele escrevia não espaço 1, mas espaço 0. Então ficava uma linha cavalando com a outra. Era difícil você, às vezes, não que ele tivesse erro de português, mas às vezes erro de datilografia. Eu comia uma letra, acrescentava outra letra. Então, o que acontecia? Isso me obrigava a pegar a lauda e transcrever de novo. Quando ele foi para o Globo, no final da década de 50, a ideia dele é que cada dia dos seis dias que o Globo circulava, uma crônica dele ser dedicada a alguma coisa que fosse personagem. Por exemplo, ele teria A Soma dos Três Imortais, teria Meu Personagem da Semana, teria uma entrevista com a Cabra Vadia, ele teria outra com Gravatinha, teria outra com Sobrenatural de Almeida. Resolveu-se depois de quase um mês que seria sempre A Sombra dos Teiros Imortais e o Meu Personagem da Semana. Argel conta que Nelson não enxergava direito e isso rendeu muitas piadas. E era engraçado porque às vezes ele confundia um jogador alto com outro baixo, era um negócio que o pessoal começava a rir. E todo mundo ria porque ele sentava na última fileira, quer dizer, abaixo da tribuna de honra, no lugar quase mais distante do gramado e não se recusava a usar óculos. E não enxergava nada que se passava lá no campo, pelo fato de ter tido uma visão prejudicada pela tuberculose. E na geração dele, não se usar óculos era uma coisa assim, meio comprometedora, né? O cara era chamado de caixa de óculos, né? Era uma coisa meio chata. Então, na cabeça do Nelson, era para ser cego mesmo. E ele ia ao campo e ficava perguntando para quem estava lá dele. Quem é aquele? Quem é esse? Quem é aquele? Né? Nelsinho lembra que o último texto que o pai fez na vida foi sobre o Fluminense. O Velho começou em uma vida inteira voltada para o jornalismo. Até o último minuto de lucidez, voltada para o jornalismo. A última crônica dele foi uma crônica que escrevemos a quatro mãos e com dois cérebros, claro, o cérebro dele brilhante, mas voando, tomando muito remédio. Foi quando o Fluminense foi campeão. Em dezembro, no início de dezembro de 80, ele morreu dia 21. Aí eu fui ver o que ele estava escrevendo, só tinha X, Y, Z. Ele não estava batendo nas teclas certas. Eu falei, Velho, então vamos trocar. Você senta aqui e eu fico escrevendo. Aí saiu uma meia crônica, que depois no jornal parece que acrescentaram outras coisas. Mas a vontade dele escrever, dizer, não, Fluminense é campeão, não posso deixar de escrever. E isso, morreu escrevendo. E realmente aquilo me pareceu a despedida melhor que o Nelson poderia ter. Foi uma despedida com glória, com vitória, como ele diz mesmo no texto. E aquilo marcou, e é claro que vai marcar mais, do que as iniciais ou intermediárias do Nelson. Porque as intermediárias do Nelson, elas são muito boas, muito interessantes, mas nada como você ler o último suspiro de um escritor, um teatrólogo, de um sujeito espetacular que foi Nelson. Eu tenho a convicção pessoal de que o Nelson tinha plena consciência do valor dele, sabe, da genialidade dele, da capacidade dele de enxergar, sabe, 30 anos na frente, 500 quilômetros à frente, e de que ele não seria entendido no tempo dele. Eu tenho essa absoluta certeza. Ele sabia tudo que estava fazendo. E a gente costumava dizer que o Nelson só tinha um defeito. Ele escrevia em português e era brasileiro. Porque se ele fosse do outro mundo, não é desse mundo aí, dessa coisa,
escrevesse em outra língua, nascesse em outro país, teria ganho todos os prêmios, não é? Até um Nobel, coisas assim. Tamanho é a densidade da sua obra como escritor, como contista, como jornalista, como cronista, como dramaturgo, como romancista. A obra do teatro do Nelson, para não falar também do romance, do conto, né, e tudo, é uma coisa, é um universo tão extraordinário, tão impressionante, que é quase inacreditável que uma vida, só uma vida, tenha bastado para fazer florescer todo aquele universo. Né? Se você tivesse muitas vidas, talvez, é impressionante aquilo. Né? Está indignado, disse que você se trancava.